Oi, pessoal. Meu nome é Roberto, sou professor de arte, pintor, escritor e faço postagens regulares no Facebook, Instagram e YouTube. As evidências arqueológicas sugerem que os primeiros coreanos vieram da Sibéria para a Coreia através da Manchúria. A península coreana contém numerosos vestígios de arte pré-histórica e artefatos que datam da cultura paleolítica de milhares de anos atrás. Estilos de raio-x de arte rupestre siberiana, por exemplo, foram encontrados perto da costa sudeste da Coreia, junto com uma variedade de potes e utensílios de barro primitivos. Na foto, vemos um exemplo de arte neolítica coreana de influência siberiana. A cerâmica antiga coreana evoluiu durante o período neolítico com a criação de vasos de fundo plano decorados com padrões em zigzag de cerca de 3.000 mil antes de nossa era. Sinais claros do impacto da China na arte antiga na península coreana surgiram durante a Idade do Bronze, à medida que as peças pintadas coreanas começaram a ficar sob a influência de culturas, por exemplo, sob a influência das dinastias chinesas Shang e Shu, que foram abordadas em outros vídeos desse canal. A influência siberiana permaneceu, no entanto. Na forma de punhais e espelhos de bronze, é, que são muito semelhantes, aliás, aos que eram usados pelos povos citas das estepes da Eurásia, dos quais eu também falei em outro programa desse canal. A metalurgia coreana da Idade do Bronze também compartilhava certas características com a cultura celta de Hallstatt, que floresceu na Europa Central, a qual foi abordada num vídeo dessa série. Um exemplo em bronze de cerca de 300 a.C., do começo da Idade do Ferro coreana, é o espelho de bronze da foto. A prática da escultura em jade também começou durante a Idade do Bronze, com a elaboração de pequenas pedras tubulares e em forma de vírgula, usando materiais como jade e jaspe, por exemplo. Apesar de sofrerem influências, os artistas coreanos desenvolveram ao longo dos séculos um estilo próprio e distinto. O caráter único da arte coreana, aliás, reside na sua simplicidade e espontaneidade discretas, juntamente com o sentimento de harmonia com a natureza. Uma das principais características da arte coreana é a sua estreita associação com a natureza, uma característica já perceptível. Na época do período dos três reinos, que vai de cerca de 57 antes de nossa era até 668 depois de nossa era. E essa característica amadureceu no período Sila, que vai entre 668 a 935 de nossa era, que será abordado depois. A prática de aceitar a natureza como ela é levou a uma apreciação pela simplicidade na arte tradicional. Na escultura em madeira, por exemplo, os escultores coreanos privilegiaram a beleza inalterada dos veios naturais da madeira. Também na arte cerâmica, o ceramista coreano estava interessado em realçar, as características naturais de seus materiais. Evitar extremos tem sido uma característica da maioria dos estilos da arte coreana. Por exemplo, a ousada linha reta de uma tigela chinesa, feita na era da arte da Dinastia Sung chinesa, que vai de 960 a 1279 de nossa era. Torna-se uma curva modesta em uma obra coreana do mesmo período. Na verdade, os artistas coreanos tendem a evitar excessos, como ângulos acentuados ou cores extremas. Não é de surpreender, portanto, que na arquitetura coreana o telhado chinês de curva acentuada se torne uma variante suavemente inclinada. Como vemos nessa foto do templo Bulguksa dos séculos VII e VIII do período Sila, que será abordado no próximo programa dessa série, o efeito de uma obra de arte coreana é tipicamente suave. As linhas fluem e a impressão é de uma sutil harmonia interior. Outro exemplo é a caricatura. A caricatura é uma constante na arte do Japão, mas na Coreia ela é bem mais restrita. Outras considerações sobre a arte coreana estão na parte 2 desse programa. Bom, informações sobre meus livros que eu publiquei sobre arte estão na descrição desse vídeo abaixo. Espero que vocês tenham gostado. Muita paz para vocês, muito obrigado pela atenção e até a próxima.